Olá, amigos do Alto Giro. Ponto do Automóvel está aqui mais uma vez com excelentes ofertas para vocês. Apresento aqui agora esse Argo 1920 1.3 Drive Top. 1920 com apenas 14 mil quilômetros, R$ 66.900. Venha conferir essa oferta aqui na Ponto do Automóvel, na Alexandre de Moraes. Pessoal, e continua mais ofertas aqui na Ponto do Automóvel. Só aqui você vai encontrar Honda City LX 1415. Carro excelente, é o melhor custo-benefício da categoria. Esse carro por apenas R$ 68.900. Venha para a Ponto do Automóvel e nos procure aqui na Alexandre de Moraes, no Parque Amazônia. Mais ofertas para vocês. Estradinha Vulcano, só a Ponto do Automóvel que tem. Zero, a pronta entrega, branca, 2222, 125.900. Venha nos procurar aqui na Ponto do Automóvel, estamos te esperando com as melhores ofertas e imperdíveis para você. Venha e nos procure aqui, estamos à sua disposição.